Olha só essa turma. Até porque, minha gente, abril foi mês de prêmios para os nossos telespectadores. Foram 30 dias de premiação para quem estava ligadinho na nossa programação. Porque aqui é assim, você fica bem informado, se diverte e ainda leva prêmios. E agora eu quero receber aqui mais ganhadores que participaram dessa caixa premiada. Como é seu nome? Maciel. Seu Maciel ganhou o quê, seu Maciel? Churrasco! Ei, sabadão vai ser uma beleza. O senhor mora onde, hein? Mandacaru. Me convide, viu? Que eu vou. Posso mandar um alô? Mande dois. Manda um alô pra Thaís, pra Ito, pra Maria Júlia e Dadá e Diego. Pronto, ele disse que queria mandar um alô, mandou cinco. Beijo pra todo mundo. Vem pra cá, fica aqui do meu ladinho aqui. Aqui, pronto. E você, mestre, como é seu nome? Cícero. Cícero, é de onde, Cícero? Mangabeira. Esse bigode, rapaz, tinha um amigo meu, cobrador da Cetusa, que tinha um bigode desse. Ei, ganhasse o quê, Cícero? Um Vale Gás. Um Vale Gás. Chegou na hora boa? Na hora boa. Ganhasse em qual programa? No programa de João Fernando. Do João Fernando de manhã. Foi. Pois, meu irmão, um abraço, sucesso, Deus abençoe. Viu? Não, foi no seu. Foi no meu, foi no João Fernando. Foi no seu. Tem certeza, né? Foi. Minha esposa tá ali, minha esposa ganhou então, com o João Fernando, vale o gás. Ela ganhou também. Povo sortudo, vem pra cá, homem. Eu queria ter uma sorte dessa. Dona Maria, como é que vai a senhora? Tudo bem? Tudo bom. Como é seu nome? Lindaci. Dona Lindaci, linda até no nome, Lindaci. Mora onde, amiga? Grotão. Do Grotão. Ganhou o Vale Show. É outra que vai. Esse fim de semana vai ser uma beleza? Vai ser uma beleza. Você mora onde? Grotão, né? Grotão. Ganhou em qual programa? No seu. No meu. Oi, que eu assisto direto. Pô, vem pra cá, mulher. Manda um beijo pra Bruna. Bruna, aí, um beijo só, tá vendo? Só. Bruna, beijo pra tu. Obrigado, viu? Vem pra cá. E você? Magna. Dona Magna, mora onde? Mandacaru. Vale Gás também? E também. Oh, coisa boa. Ganhou qual programa? Jomar. Mas assiste o Correio Verdade também? Todos Graças os dias. Graças a Deus, nosso Senhor. Muito obrigado, viu, querido? Muito você, viu? Deus abençoe, viu? Obrigada. Vem pra cá. Agora, essa aqui, quando crescer, vai dar um trabalho. Olá. Como é teu nome? É Zuelena. Zuelena. Você mora onde? Moro no Cuiá. Cuiá. Água feira. Ganha o quê, mulher? Ganhei uma feira. Ganhou a feira. Vai fazer hoje ou vou deixar fazer amanhã no fim de semana? Amanhã ou depois. Amanhã ou depois, quiser, né? Se quiser, eu convido você para dar uma aqui. Eu não tô dizendo que essa aqui, quando crescer, vai dar trabalho. Ganhou em qual programa? Eu ganhei de Jomar, à noite. Jomar, mas assiste o Correio Verdade também, né? Porque todo de manhã tá na noite. De Jesus, mulher. Gostaria de dar um alô também. Dê um só, viu? Um não, um cinco. Um cinco, vá. Gostaria de dar um alô ao pessoal do Cuiá, no Araçá, onde eu moro. Alô, Cuiá! No Esplanado Anny Teixeira, onde eu trabalho. É? Mas eu tô... O programa afastado. Vai acabar, viu? Só pra me avisar. Certo. A todos que estão ouvindo. Psicólogo. Beijo. Gente! Obrigado pelo carinho. Vem pra cá, pra gente finalizar. Gente, obrigado pelo carinho. Vocês estão representando várias pessoas que ganharam, né? E sintam-se sempre abraçados. Mandem sempre as ordens aqui na Correio, tá bom? Beijo pra vocês, tá certo? Ali! Tô dizendo, aquela quando crescer vai dar um trabalho.